assim, ó, o trem. Ó. Fala galera, como é que vocês estão? Léo aqui trazendo mais vídeo pra vocês. Rapaziada, se liga só nesse rolê. Primeiro rolê com a Start, sem retrovisor e sem placa, papai. Daquele jeitinho, hein? Puro desacato, hein, papai? Rapaz, andar sem retrovisor é outra coisa, hein? Que moto gostosa. Essa moto aqui, vou falar a verdade pra vocês, hein? Pra quem quer comprar uma, pode comprar, não vai se arrepender. Uma moto muito levinha, mais leve que Titã. Pra quem manja nos graus aí, ó, essa aqui é a moto dos graus. Tanquinho redondo. Vou sair pro rolê, hein? Que Deus nos abençoe e não tome nenhum enquadro. Porque eu vou falar a verdade, sem placa, sem retrovisor, é meio complicado. Ativar o modo piloto de fuga, hein? Porque sem retro e sem placa, ainda pra ajudar eu esqueci a nota da moto. A nota dela eu esqueci lá em casa, velho. Moto carregando o retrovisor comigo, caso dê algum probleminha, né? Que nunca se sabe, né, rapaziada? Outro startinho aí também, ó. Eu vou andar bem no fim da cidade, né? Essa aqui chama atenção, hein? Sem placa não dá não, velho. É muito desacato. Sem placa, sem retro, vambora! Outra coisa dessa moto aqui agora, já comprei o escapamento dela, já vou arrancar o filtro dela e vai começar agora os projetinhos. Rapaz, a tocada dela é muito boa. Agora ZR, aposentei a ZR. Vou cortar o centro aqui, né, porque é meio complicado, né, galerinha. Não dá pra ficar muito moscando muito não. Sem retrovisor é ruim, não dá pra olhar pra trás, velho. Tipo assim, eu preciso me virar inteiro pra olhar pra trás. Mas ainda nada não, o importante não é tá andando chave. O importante é que o negócio tá filé. Eu tô ligado também que vocês curtem, né? Mano, na moral, sempre foi meu sonho tirar uma moto zero e arrancar o retrovisor dela. Eu sempre tive vontade de fazer isso, tipo, muita vontade mesmo. E hoje em dia, graças a Deus, consegui comprar essa Start aqui, ó. Porque a ZR emplacou muito rápido, não deu nem tempo. E eu andar sem placa, sem retrovisor, caixa CR. Tão rápido que emplacou. Agora startinha não, startinha eu quero aproveitar. Andando com o bagulho sem placa. Agora só falta aprender a chamar nos graus. Mano, essa moto aqui por ser uma Start, mano, rouba muita cena, velho. Ainda mais que tá sem placa, velho. Isso rouba a cena com força. Uhul! Vou aprender ainda, vocês vão ver. Vou ter que levar na Honda, rapaziada. Tá acontecendo uns BO grande comigo aqui com essa moto. Na moral, mano. Tá me acontecendo tantos problemas que eu vou fazer um vídeo especificamente falando, velho. Nossa, tá acontecendo muito BO essa moto aqui, velho. E o bagulho é zero, nem tô moendo o bagulho, velho. Tá dando tanto problema que eu vou fazer um vídeo explicando pra vocês. Que eu não sei como é que eu vou fazer, velho. Nossa, não tô acreditando. Polícia, velho. Vou ter que virar nessa aqui, velho. Virar pra cá. Rapaz, velho, tem que andar cortando, velho. É complicado, velho. Ó, tô arriscando pra vocês, viu, rapaziada. Merece muito like. Tem que andar esperto, velho. Olha, cheguei a gelar, mano. Porque, véio, é pátio na certa. Na moral, é pátio na certa. Sem retro, sem placa, velho. Moto andando sem placa porque é zero, viu? Eu não tirei não. O bagulho tá com 36 km. Só por causa disso andando sem placa. Mas o que mais me complica é que eu esqueci a nota lá em casa, rapaziada. Se tivesse a primeira notinha, eu tava mais sossegado, né? Ou se tivesse com placa, eu andaria de boa. Mas é foda, hein? Agora. Nossa, descer aqui é contramão. Tem que virar pra cima.
Errei a rua, velho. Se eu virar aqui, eu vou passar em frente ao batalhão. Vai, eu vou passar aqui mesmo. Ei, startinho, hein? Olha. Que sonho, galera. Que sonho, mano. Vou fazer um vídeo pra vocês agora explicando tudo. E pra quem me acompanha, tá ligado, né? Domingão é dia de dar rolê. Não tem como. Domingão é onde eu dou mais rolê de domingo. Eu não saio de cima da moto, velho, de domingo. Vamos embora. Bora, papai. Maciar o trem. Ó. Só falta um escape pra fazer barulho, velho. Papai tava cortando a marcha, mas nem fez barulho, velho. Ó, MT-09. O bagulho é foguete, hein. Vamos embora! Olha o corte! Corta! Uhul! Honda vive, papai! Tá ligado, né? Anota a placa aí, os invejosos! Dando pipoco o trem. Falta amaciar ela ainda. Tá com 38 km. Eu quase não tô andando com ela. Eu deixei mais pro meu pai dar rolê com ela, galera. Porque de semana pra mim é muito complicado, né? Eu faço muita coisa de semana. Então é vários trampos de semana. Aí eu nem ando tanto de moto de semana. É mais finalzinho de semana. Aí pra não ficar muito parado as motos, porque eu tenho 3 agora, né? Eu deixei mais pro meu pai dar um rolê, minha mãe. Que agora vai estar mais difícil andar com 3, velho. Vou ter que usar uma também pra trampar também agora. Só sei que eu não sou de start. Agora GSX, CRE, acabou. Aposentou. Tô até pensando em trocar a GS pra pegar uma moto mais forte também agora. A famosa Hornetão. Essa moto aqui é muito arisca, velho. Tipo assim, muito levinha. É muito fácil pra fazer manobra com ela. Eu tenho só que ficar um pouquinho esperto, né? Porque sem placa. Eu tenho só que ficar um pouquinho esperto, porque, tipo, não é que eu tô em choque, rapaziada. Não é que, tipo, é que eu moro na cidade pequena, né, galera? Ó, um giro que eu dou roda a cidade inteira. Então ficar andando sem placa é meio complicado, né? Até que andar sem placa não é tão complicado. O complicado é andar sem retrovisor, porque a moto é zero, né? Então, sem placa é normal, né? Ai, a poça d'água, velho. A moto tá limpinha. Tá só no cera ainda. Vamos embora. Vamos causar agora. Essa praça que sempre lota de gente. Passa lá causando. Causando, né? Vou só passar, porque tá. Tá difícil ainda. Nossa, aí eu tô uma tarefa difícil. Tô gravando esse vídeo aqui no domingo. Amanhã que vai ser segunda-feira, eu tenho que levar essa moto aqui na Honda, velho. Tá dando muito problema, galera. Sério, é que eu não vou falar agora nesse vídeo. Vou gravar um vídeo específico pra vocês. Mas a minha start 0 km tá dando problema, velho. Ô, dando problema o bagulho sem placa. Ah, tá tirando também, né, velho. Ó, bateu 40 km agora. Aí vocês pegam e falam, ah, Léo, é a falta de amaciar. Não. Os problemas que ela tá dando não é falta de amaciar, viu, rapaziada? Não é falta de amaciar. Já perguntei pra várias pessoas já que tirou o Star Zero também. E a dos caras nunca fez isso. Só a mim tá dando esse problema. Mas no próximo vídeo eu vou falar isso pra vocês. Então aguarde o próximo vídeo no canal. E é uns probleminhas. Não sei se é problema crônico. Será que diabo que é isso que tá acontecendo? Mas tá dando muito problema essa moto aqui, velho. Tá até me desanimando, na moral. Eu ralei tanto pra comprar o bagulho, tá ligado? Pra dar problema assim, velho. Ah, você que desanima, mano. Eu tô muito triste, pra falar a verdade.
por conta desse problema que ela tá dando. Eu cuido tanto do bagulho, velho. Tipo assim, eu não... O máximo coisa que eu faço é acelerar, rapaziada. E acelerar não estraga a moto, né? Agora a pé começa a dar uns problemas sérios, mano. Ah, aí é foda, hein? A moto 0 km ainda. Mas enfim, Deus sabe o que faz. O bagulho tem garantia de 1 ano e a gente vai levar lá. Segura, papai, rolezinho. A cidade tá mais deserta que tudo. Enfim, rapaziada, se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal. Tamo junto, até o próximo vídeo. Falou, um forte abraço, é nóis, galera.